Salve, família BR, mais um videozinho aí no canal pra vocês, então já deixa aquele like aí pra fortalecer a nossa parceria, que hoje a gente vai fazer um videozinho muito mais bem-humorado do que o anterior, eu prometo. E é isso aí, a Bruna não escapou não, vai ter que mandar também o passaporte dela pra poder tirar a carta de motorista dela. É, a gente ficou sabendo que isso aqui, na verdade, é porque a gente mora há menos de 3 anos aqui na Inglaterra. E eu vou ter que mandar isso aqui, que isso aqui eu desacreditei, hein? Os caras não entenderam a minha letra quando eu fiz a parte do documento da BMW, aí eu coloquei lá meu nome certinho, endereço, telefone e tudo. E começou a demorar muito pra chegar o documento da BMW. Tipo, já faz mais de um mês que eu tenho a BM, né? E não chegava de jeito nenhum. Aí chegou essa carta dizendo que os caras não conseguiram entender o meu nome. Pra eu mandar lá pra eles como que escreve meu nome certinho em letra de forma, porque eles não entenderam a letra de mão. É brincadeira? A letra feia? Parece, né? E ainda me deram um prazo aqui, ó. Você tem 21 dias pra mandar, senão nós tomaremos providências. Ui. Uau! Os caras são muito bravão, né? Eu nem quero uma BMW no meu nome, não. Deixa sentar no meu nome. E eu vou lá e eu não sei como é que fala envelope. Como é que fala envelope, gatinha? Eu sei que carta é letter, mas... envelope? The thing to put the letter. Essa é pior que eu. Demorou. Vamos lá no correio mandar isso aqui. Hoje eu tô de folga. Na verdade, eu tô de folga por 2 semanas agora. Ele trabalha uma semana e folga 2 semanas. Eu posso com isso? É, osso. Eu queria estar trabalhando mais, porque eu ganho bem, né? Então, quanto mais eu trabalho, mais eu ganho. Mas eu não vou achar ruim não, porque eu vou começar a trabalhar a período de 12 horas, se vocês assistiram o último vídeo, então provavelmente vocês sabem. E 12 horas vai ser bem puxado, eu vou entrar às 6 horas da tarde, vou sair às 6 horas da manhã. E é bom porque teoricamente eu vou pegar contrafluxo pra ir pra lá, não vou pegar trânsito. É sexta-feira eu vou pegar porque tem trânsito pros dois lados de qualquer jeito. Na volta eu vou chegar também num horário bem tranquilo aqui. O pessoal vai estar saindo, eu vou estar chegando, então... Não vou ver gente o tempo todo. Vou chegar lá, fazer meu trampo de boa. Chefe à noite não tem, então é bem mais tranquilo. Faz seu trampinho de boa e já era. Aí eu coloco aqui no Google pra ver como que escreve envelope e é envelope mesmo. Como é que será que fala isso? Envelope. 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 Ah, parece o cara lá do canal. Lá. E olha esse tempo bonito aqui, ó. Eu coloquei uma bermudinha que tava um puta de um sol agora há pouco. E o frio tá voltando, inacreditável. Nem começou a ficar quente aqui e já tá acabando. Não durou nem um mês, né? Já tá acabando mesmo, ó, as folhas já caindo, tá? Ó. No meio do verão já chegou o outono. Não deu nem tempo pra gente desacostumar com o frio, já tá voltando esse frio aqui. Olha a branquinha, que coisa linda. Igualzinha a minha, só que branca, ó. Gostei da branquinha também, hein? Ah não, esse eu tenho que filmar. Mas dá uma olhada nesse Bentley. O tamanho do bicho. Nossa, a roda dele deve ser, sei lá, 30. Qual que é o tamanho dessa roda? Parará, parará, parará. Nem tem. Caraca, olha o tamanho desse Bentley. Coisa mais linda. Olha a vantagem de morar aqui. É que a gente mora ali, naquela esquina. Vem até aqui, já é o correio aqui na esquina. E aqui é bairro só de inglês. Tem que procurar isso. Se procurar um bairro de imigrante, porque é um pouco mais barato, você vai acabar tendo problema. O Everson mesmo tá com desconfiança de que o cara que roubou a casa dele é brasileiro. Só pra vocês terem uma ideia. Pronto. Os dois foram enviados. E esse Jaguar Type R aqui é um dos carros mais comuns que vocês vão achar. Um modelo não tão esportivo como esse você consegue comprar a partir aí de umas 26 mil libras novo na loja. Eu vou ver se era isso mesmo, porque quando a gente passou lá, tava lá, 26 mil libras. Eu acho que é muito barato pra um Jaguar, né? Esportivo ainda? Um aquele de velho? Não era um super esportivo, ele era um mais sedãzão, assim, mas... Porra, é um Jaguar, 26 mil libras só. 100 mil reais? É, muito barato, né? Porque eu achei estranho uma coisa. Eu entendi na última folha da carta que eu poderia enviar o meu nome por e-mail também. Aí eu enviei por e-mail e não veio nenhuma resposta, eles falaram que iam responder. E eu fiquei em dúvida, mas deixei quieto. E agora eu tô tipo no prazo limite pra mandar essa carta, pra poder receber o documento do meu carro. Então eu peguei e mandei a carta também pra garantir, porque eu acho que os caras não leram o e-mail não. Então eu acho que esse sistema de
de mandar as informações faltando no documento do carro por e-mail não funciona. Fica aí a dica para quem tiver problema com documentação do carro, não mandem por e-mail, porque passou 20 dias e tipo, ninguém me respondeu e também não chegou o documento. Então, mandem por carta, que aqui as coisas feitas por carta funcionam. Ah, outra coisa, sempre mandem com esse código de rastreio aqui, tracking. Você pede para mandar com tracking. Em vez de sair uma libra, sai 6 libras. Mas aí você tem a certeza e tem a garantia de que o cara recebeu. Não tem como eles falarem que chegou atrasado ou qualquer coisa do gênero. Aí eu tô de boa aqui tentando estudar para fazer o teste lá da carteira de motorista. E eu acho que o filho do vizinho de cima aqui aprendeu a fazer uma coisa nova. E eu tenho certeza que foi isso que ele fez. Pai, mãe, olha o que eu aprendi. Aprendi a amarrar meu tênis. É assim, né? Olha, eu aprendi sozinho. Pai, mãe, vem ver o que eu aprendi sozinho. Vem, vem ver o que eu aprendi sozinho. E esse moleque tá pulando tanto aí em cima que eu tô achando que um terremoto faz tremer menos a casa do que esse moleque. Tá insuportável e eu não tô conseguindo terminar de estudar. E eu desisto, então por isso que eu vou editar o vídeo agora pra vocês. Aproveitando o ensejo aqui, eu vou soltar agora algumas imagens lá do hospital que eu fui pra resolver isso aqui. Se vocês não viram o outro vídeo, eu tinha uma bolinha chamada cisto sinovial aqui na minha mão. Ela apareceu porque eu fiz muita força, então eu rachei a articulação do meu punho, vazou o líquido e formou uma bolinha. E eu fui no médico pra resolver isso, então aí o cara fez todos os exames, tudo certinho e marcou pra tirar. Ele ia enfiar uma agulha e puxar, porque é um líquido, né? Então marquei lá no hospital, acabei indo lá, só que alguns dias antes a bolinha sumiu. E aí eu fui lá, fiz todos os exames e o diagnóstico do médico foi, ó, provavelmente essa bolinha não vai voltar a aparecer, mas se voltar a aparecer, a gente vai e tira, não tem problema nenhum, não causou problema nenhum na sua articulação, então você pode continuar a sua vida aí de boa. Mas se atente a essas imagens aí do hospital, pra vocês verem qual nível é um hospital público aqui na Inglaterra. Olha o tamanho do hospital que é isso aqui. Olha o tamanho do estacionamento que tem na porta. Fiquei aqui umas 2 horas. Paguei 2 libras só de estacionamento. Não é caro, é bem barato. Fui muito bem atendido. Esse hospital aqui parece mais, sei lá, um... Como é que eu saio daqui agora? Esse hospital parece mais um hotel, sei lá o que isso aqui parece. Aqui não tem cheiro de hospital, não tem aquele cheiro de álcool. Fui tão bem atendido que até esqueci que eu tenho medo de hospital. Muita gente reclamando aqui de hospital aqui na Inglaterra, falando um monte de coisa. Olha, atendimento nota 10. Fui atendido super rápido. Comparando ao Brasil, eu nunca fui atendido tão rápido quanto estou sendo atendido aqui. Tudo 100% de graça. O médico me fez 200 exames lá, no Brasil ia sair caro pra caramba, aqui não cobrou absolutamente nada. É uma diferença bem grande. Olha aí, ó, o tamanho do hospital. Muita gente aí fica perguntando pra mim quais são as maiores dificuldades que a gente sente aqui, qual que é a maior diferença entre a Inglaterra e o Brasil, e eu vou te falar que não tem muita diferença não. As maiores dificuldades mesmo que eu tenho são mais relacionadas ao casamento mesmo, né? A parte da divisão das tarefas, eu fiquei com lavar a louça. E eu tenho uma preguiça enorme de lavar a louça. Eu duvido que alguém que esteja aí assistindo goste de lavar a louça. Isso aqui é muito chato, gente. Tem tão pouca coisa lá e eu tô enrolando faz horas. E eu tenho que lavar antes da Bruna chegar. Porque senão ela vai vir brava, furiosa comigo. Outra coisa, variedade na hora de fazer a comida. Nossa, é muito chato ficar pensando nisso. Porque em São Paulo, lá no... quer dizer... aí no Brasil, eu morava com a minha avó, morava com meu tio, então eles sempre tinham ideias para fazer essas coisas, né? Quando eu ia na casa da Bruna também, a mãe dela adora fazer comida, adora fazer um monte de coisa. E aqui é muito chato você ter que ficar pensando no que você vai comer. Eu acho que você meio que pega o bichinho do inglês, morde você aqui também, e você perde a criatividade do que fazer para comer e acaba comprando coisas enlatadas, tipo eu comprei feijão enlatado. E agora tá um tempão aqui, ainda bem que a validade disso aqui é enorme, porque faz um tempão que eu comprei isso aqui e eu não tô comendo. Ah, só mais um recado aí pra vocês, agora a gente aprendeu, o Monicão lá, o co-cunhado do Rodela, ensinou pra gente como é que faz live, então a partir de agora a gente vai começar a fazer live direto. Então, a gente vai marcar um dia da semana, que todo mesmo dia da semana a gente vai fazer live, na mesma hora, no mesmo dia a gente vai fazer live aí pra vocês, pra poder tirar todas as dúvidas aí do pessoal que tem relação a vir morar aqui na Inglaterra, documentação, tudo que a gente souber, obviamente, tudo que a gente tiver de
de informação a gente vai passar para vocês. Então a gente vai decidir ainda, se vocês quiserem ajudar a gente aí, qual que é o melhor dia, qual que é a melhor hora também para fazer essa live. E depois das 10 horas a gente consegue fazer de boa. Vamos ver se a gente consegue aí achar um horário legal, que todo mundo concorde. Lembrando que 10 horas aqui coloca menos 4 horas aí no Brasil. Então se for 10 horas aqui, é 6 horas aí no Brasil. Então depois das 6 horas aí no Brasil, a gente está de boa para fazer live aí para vocês. Vamos ver se a gente consegue chegar a uma conclusão de qual que é o melhor dia. Outra coisa, eu estou planejando fazer um encontro aqui na Inglaterra. Não sei se tem gente suficiente para fazer isso. Então estava buscando aí outros canais para fazer uma parceria, né? Porque o nosso canal é bem pequenininho e não tem muita gente aqui na Inglaterra que assiste. Então eu queria, se alguém está assistindo aí, tem um canal também, fazer uma parceria aí para a gente montar um encontro de brasileiros aqui na Inglaterra, fazer um collab gigante também para ajudar os canais a crescer e fazer um encontro com a galera, ir lá, bater um papo, fazer uma brincadeira. E é sempre bom, né? Conhecer gente nova, fazer novas amizades. Vamos ver o que, que rola. O que vocês acharam da ideia? Beleza? Se gostou do vídeo e das nossas ideias, deixa aí um like. Comenta que eu adoro ler comentários, eu leio 100% dos comentários. Desculpa aí galera, não tô conseguindo responder todos os comentários, mas eu leio 100% dos comentários e eu vou deixar pelo menos um joinha lá no seu comentário. E se não é inscrito no canal, é bem simples. Debaixo do vídeo, aqui no canal do YouTube, vai ter um botãozinho vermelho escrito inscrever-se. Vai lá, clica nele que você vai receber todos os nossos novos vídeos e vai acompanhar toda a nossa trajetória aí aqui na Inglaterra, beleza? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.